Fábio, conta então um pouco pra gente o que é ganhar o Best Truck. Bom, é sem dúvida um grande reconhecimento para a marca, representa o trabalho de muitos profissionais que trabalham na Scania e a imagem que a gente está passando para os nossos clientes, que a gente quer passar, a gente vê que isso realmente está acontecendo lá na ponta, que a gente está sendo reconhecido da maneira que a gente quer. Especialmente focando no pós-venda. É um reconhecimento ainda maior, porque os acontecimentos no pós-venda, eles não vêm do dia para a noite. Então, a Scania vem implantando muitos esforços há muitos anos no pós-venda. A gente vem numa jornada longa, numa jornada construtiva. Outro ponto importante é o pós-venda, ele não é feito sozinho, ele é feito pelo conjunto de pessoas. E aqui a gente não pode deixar de agradecer também o mérito dos mais de 4.000 profissionais que estão na nossa rede de concessionários e que fazem o nosso pós-venda acontecer lá na ponta, porque é lá que as coisas realmente acontecem. Márcio, o que significa ganhar esse prêmio para a marca do Best Truck? É importantíssimo porque é um reconhecimento vindo do cliente, né? Foram mais de 18.000 votantes nesse prêmio. A GG Editora é uma editora super respeitada, super conceituada no mercado, com títulos super importantes, e para a gente foi muito orgulho receber esse prêmio. Em especial o troféu que você foi receber, o que significa? Marca mais desejada, né? A gente começa a fazer uma volta no tempo e pensar, quando a gente começou a falar do Driving the Shift, liderar a mudança para o sistema de transporte mais sustentável, e ver isso acontecer de verdade aqui, né? Na FENATRAN. Estamos vendendo caminhão a gás, estamos vendendo soluções, conectividade. Então, como comentei na entrega do prêmio, é gratidão. Gratidão por tanta gente estar embarcando em tão pouco tempo nesse propósito da Scania.